Antes de más nada, mi camisa vermelha. Tem pessoas que estão implicando com a minha cor vermelha, me associando com o PT ou coisa parecida. Nada a ver. Nada a ver. A cor vermelha sempre foi uma das minhas cores prediletas para minha roupa. E em geral, tem cor predominante na bandeira do meu país natal, Cuba. O triângulo vermelho com a estrela de prata bem no meio. Então, nada a ver. É engraçado como chega um partido, uma agrupação política e se apropria de uma cor. É terrível, né? Para a tranquilidade daqueles que estão me seguindo aqui, por exemplo, nos Estados Unidos, o partido mais à direita, que é o Partido Republicano, a cor símbolo dele é vermelha. Então, inclusive os estados onde predomina o voto republicano são chamados de estados vermelhos. Então, encerrada a questão cor da minha camisa, certo? A segunda questão, tem uma pergunta que se faz em lógica, que é a seguinte, a charada da bifurcação, charada do Y, é o seguinte, uma pessoa vai andando por um caminho e de repente chega a uma bifurcação. Aí ele não sabe para onde pegar. Tem um cartaz bem aí no meio da bifurcação, é todo imaginário, claro, que diz o seguinte, um desses caminhos leva a um precipício onde tem dinossauros, dragões, outros bichos, enfim, vampiros, Drácula, todo terrível. E o outro caminho leva à cidade, que é um caminho tranquilo, seguro e tal. A única fonte de informação que você tem são dois irmãos gêmeos, igualzinhos, que moram numa casinha que fica bem aí do lado da bifurcação, aos quais você pode fazer uma pergunta. Detalhe, um dos irmãos, ele sempre fala mentira. E outro irmão sempre fala a verdade. Eles não vão aparecer juntos. Quando você bater na porta, vai aparecer só um. Você não sabe se vai ser um mentiroso absoluto ou é que fala só verdade. Então, que pergunta? Você pode fazer apenas uma pergunta. Que pergunta você tem que fazer para saber, sem lugar a dúvidas, qual caminho você deve pegar? No caso, o caminho da cidade. A não ser que você seja suicida e queira ir para o precipício com todo aquele monte de monstros. É? A resposta no final. Ok? Então, por que que eu faço? Por que que eu levanto essa questão da charada da bifurcação do Y? Porque seria muito bom a gente ter uma bola de cristal para em algum momento dado você poder saber se a decisão que você tomou é a certa ou é a incorreta. No caso da política brasileira, para aqueles que são apoiadores do Bolsonaro e do que querem que o Brasil dê certo a partir do 1º de janeiro, quando seja executada a troca de comando no país, existe uma pergunta, ou melhor dizendo, não uma pergunta, mas um indicativo, um sinal, que pode dizer se a decisão tomada, no caso pelo governo Bolsonaro, é certa ou é errada. Qual é esse critério? Esse critério é a opinião do PT. Sim. Vejam só, muito interessante. O PT vira um argumento universal para saber se alguma coisa está certa ou está errada aqui no Brasil. Vamos começar lá atrás. Nem tão atrás. Quando do impeachment da presidenta Dilma, o PT era contra. Portanto, impeachar a Dilma foi a coisa certa. Lula preso. PT, em massa, contra. Portanto, prender o Lula foi a coisa certa. O Bolsonaro presidente, o PT, portanto, escolher o Bolsonaro como presidente foi a coisa certa. O Moro ministro, PT, portanto, escolher o Moro como futuro ministro
da justiça e da segurança pública é a coisa certa. O que vier por aí, o que vier por aí. Se você é a se o PT é a favor, você já sabe que o que você está propondo, olha lá, cuidado, muito provavelmente está errado, ou não vai dar certo. Se o PT é contra, meu amigo, pode apostar todas as suas fichas nesse número, que é a coisa certa a se fazer. Ok? Então, é isso que eu quero comentar agora. Eu sou José Rodrigues, falando do Rio de Janeiro. Por favor, assine o meu canal, ative o sininho para receber as notificações. Não deixe de deixar os seus comentários para aumentar a visibilidade da nossa mensagem. É isso por enquanto. Grande abraço.